Cara, oh, era fi... queres fazer tu isso? Não, tinha piada, cara? Tinha piada? O gajo da Tracer, cara. Estava a mandar vir comigo. Ai, é que ele inocente da Tracer que vai para o meio do mundo. Pois é, meus amigos, eu estava aqui a tentar fazer a intro, mas estes ciganos todos. Sim, pronto, já vai ser banido de monetização, menos aqui. Que vieram hoje comigo, não se calam um segundo. Ora bem, vamos ao Jerez. O objetivo é irmos à Mata da Albergaria, se não me engano. Dizem que é uma zona bastante bonita, teoricamente é um bocado off-road, mas não tem problema, que isto é tudo motas 100% preparadas para off-road. Pronto, aqui os pneus, ali aquela. Ok, mas não foi mal, porque aquilo teoricamente é um estradão tranquilo. Dizem que é muito bonito e vamos lá ver aquilo, ok? Malta, até já. Cá estamos nós aqui com estes artistas todos aqui e vamos fazer a mata. Como é que se chama? A mata de quê? Albergaria. A mata da Albergaria, está ali o nome. Pronto, ou seja, não sei o que é que nos espera. O início do trajeto parece muito suave. Portanto, vamos lá ver o que é que temos aqui para a frente, ok? Vem aí. Mas para já é terreno mesmo, ou seja, isto é pedra por baixo, não é? Tem um bocadinho de terra por cima, mas isto não é paralelo, não me lembro agora o termo disto, mas isto é uma estrada mesmo, para já, pelo menos. Ok, a partir daqui é começa mesmo estrada de terra, não é? Pois é, meus amigos, então, a primeira impressão aqui dos pneus, ou seja, neste momento é a primeira vez que estou a entrar em terra, mas isto, pá, a partida é um caminho tratado, muito suave, meus colegas estão todos com motas, não é, com pneu de estrada e bem atrás, à partida não devemos ter problemas. Este pneu em estrada, opa, é muito bom, estou muito satisfeito, sinto muita tração a curvar. Eu vou pôr aí umas imagens antes, já vi umas imagens antes, eu vou pôr agora, não sei, depende agora da edição que eu me decidir a fazer de vídeo. Vou pôr para vocês poderem ver, opa, ela agarra muito bem, realmente, nas curvas. De início, claro, estava com um bocadinho de receio, não é? Um gajo não sabe o que é que há de esperar, mas foi mesmo tranquilo, sinto bastante tração, praticamente, epá. Ou seja, eu estou a curvar praticamente como curvava com os A41. Estou a sentir confiança para curvar de forma natural, ok? Em autoestrada também na boa, ok? Não noto nada, pá. Ouço um ligeiro barulho, pá, mas é uma coisa leve, atenção. É tipo assim um zoir ali, um zzzz. Mas assim, mas mesmo assim faz mais barulho o vento do que o pneu, portanto, na realidade me incomoda mais o barulho do vento, não é? Que faz uma barulheira do caraças, não é? A ventania que um gajo leva. Nada por isso, pá, para já estou mesmo muito contente. A moto esteticamente, pá, ficou muito bonita com, não é? Com este estilo de pneus, não é? Não foi por isso que eu os pus, não pus para ficar bonita, ok? Pus porque realmente queria ter um bocadinho mais de confiança para andar em terrenos, pá, mais de terra e tal, não é? Ou seja, por acaso nem mudei o modo
Eu por causa queria mudar um modo, deixa eu mudar aqui, 1, 3, 2, é isso que eu quero, para não ter aqui... Ok, parece que a partir daqui começa a ficar um bocadinho mais, não digo agressivo, continua a ser suave, mas já é um bocadinho mais off-road do que ali, ok? Ah, esta zona é bastante bonita, não é? Temos aqui o rio ao nosso lado esquerdo e para já é impecável. Para já também ainda não senti a moto a fugir mesmo nada. Ok, oh, aqui também já, aqui já outra vez, okay, já é uma estrada perfeitamente normal aqui novamente, não é? O único cuidado que se tem que ter é que realmente tem areias por cima, não é? E pode-se perder a tração, claro. Sim, agora aqui duas açapadelasitas, nem ligou o controle de tração, senti bastante tração na moto, portanto, impecável. Ah, não sei, estou sempre a ver aqui umas placas a dizer que tem que se pagar uma taxa qualquer, não, vai, eu pago, se tiver alguém a quem pagar, não é? Eu para já não tive ninguém a quem pagar, ah, acho que é aqui, ok. Ora boas, tem que se pagar, não é? A taxa de 1,5€. Ei, com cara, 1,5€? Já dava para encher o depósito, cara. Não podem parar nem estacionar. Está bem, está bem, está bem. É a Portela do Homem. Estão todos juntos? Estamos juntos. Quantos são? Mas eu sou para pagar de um. Somos... somos 5, 4? É estes colegas que estão aqui atrás, não sei dizer. Tens avisos, não pode parar nesta cidade. Está bem, está bem. Aí as equipas de fiscalização. Está bem. Deixa-me ver se eu tenho aqui moedita no bolso. Desculpe? Um pagava todos? Ui, não! Eu tenho, eu pago o meu! Isto é 2€, não está aqui? Olha, diga-me só uma coisa, é a primeira vez que vimos cá, isto, ou seja, é sempre para andar e depois há algum sítio em que se tem que virar ou como é que funciona esta zona? Agora vão sair da estrada de... Obrigado. De terra, sim. Vão encontrar a de Alcatrão. Ok. Viram à esquerda, vão para a fronteira. Ah. Mas a fronteira está fechada. Pois, está fechada. Tem lá as lagoas e o parque de estacionamento. Ah. E água, se quiserem beber, tem lá nascente. Ok, tá. Ok. E não sei se o bar está aberto. E lá podemos parar então, nesse sítio. Lá podem parar. Está bem, está bem. Depois, se virarem à direita, vão ter a Vila do Gerês. Depois... Já deu, já guardei aqui. E depois, da direita, só podem parar. Virarem à esquerda, podem parar na fronteira. Tem lá uma zona de parques. Ah, está bem, está bem. Virarem à direita, só podem parar depois de passar por um posto de controle igual a este. Ok, sim senhor. Não podem, está bem? Está bem, está bem. A pé. Está, obrigado. Sim, o senhor diz que não podemos parar e depois lá à frente chegamos tem ali uma zona tipo de café e tal e tem lá, acho que é uma zona em que podemos parar, mas pelo caminho não podemos passar. Sim, sim, sim. E é isso. Ele diz que depois as zonas estão interditas e que só pode ir-se mesmo a pé, não podemos ir de motas, mas deve estar sinalizado, não é? Penso eu. Está tudo? Podemos seguir? Bora. Há algum sítio prático para dar um mergulho? Bem, vamos lá seguir então. Pá, não sei bem para onde é que é, mas vai ser para a frente e logo se vê. Bem, meus colegas ficaram para trás, não sei, disseram que podíamos seguir. Ou seja, não se pode parar nestas zonas, ok? Portanto, não vamos parar, mas vamos devagarinho. Claro, não entendo qual é o stress de se parar. Pá, mas pronto, tudo bem. É, são regras. E as regras são para se cumprir, meus amigos.
mas realmente aqui, pá, não podemos considerar este piso off-road, é realmente uma estrada de terra, mas está muito bem tratada, ok? Tem, os pneus aqui têm total tração, né? Faz isto com qualquer pneu, com qualquer moto, ok? Portanto, não dá para avaliar para já os pneus em off-road, para já a única coisa que eu consigo avaliar realmente é o pneu em estrada. De qualquer forma, vale a pena vir aqui, realmente é uma zona bastante bonita, ok, vale a pena vir visitar isto, aqui um caminho florestal bem porreiro. Ele disse que em breve um gajo depois entrava em Alcatrão, portanto vamos ver. Esta estrada, o que tem ao meio, tem uma camada de gravilha solta, não é? Se o gajo se mantiver ou à direita ou à esquerda, estou-me a manter à direita, claro, pode vir alguém no sentido contrário. No meio, claro, sente-se a patinar um bocado, está assim um acumular de gravilha. Agora, manter de um lado ou do outro, a estrada parece quase uma estrada perfeitamente normal. Também vou devagar porque vêm meus colegas atrás e não me quero distanciar muito deles, não é? Tem aqui uma ponte muito gira, pequenininha, top! Devagar e com cuidado, estão a ver, andam aqui pessoas, caminhantes, portanto nada de... Ou seja, se virem para aqui com motos trail, né, não se armem em pilotos de Dakar, porque andam aqui pessoas a pé e esta aí temos de ter cuidado com elas também. Estamos em terra batida.
tratada, que eu vos digo. Eu não sinto mesmo nada, ou seja, não sei se com o outro pneu poderia sentir um bocadito mais a moto a fugir, apá, ou não, não sei. Eu nunca fiz isto, a primeira vez que estou a fazer isto é com estes pneus e para já sinto mesmo nadinha. A moto está completamente estável, sinto bastante segurança aqui com estes pneus. Não, opa, mas lá está, não consigo comparar, porque eu não sei se com os outros iria sentir igual ou não. Ok, vamos com cuidado, que não se vê. Ok, estão a ver, passam carros perfeitamente normais aqui, porque realmente não tem calhau, nem nada que se pareça, não é? Ok, opa, aqui, esperem, aqui já tem bastante gravilha solta. Mas por acaso isto até acaba por ser porreiro, porque ainda são uns quilómetrozinhos disto e o caminho é espetacular em termos de, não é? De caminho em si, aqui é o meio das árvores e tal, está muito fixe, muito bonito. E é suposto termos parar então o meio de Lagoas, pelo lá que o senhor disse, e agora é que nós deixamos. É que se um gajo vai devagar, este vai muito, muito devagar e parece-me ser um senhor com alguma idade. Eu gostava de conseguir passá-lo, será que ele vai me deixar passar? Não. Ignorou completamente a moto. Eu acho que ele ignorou e nem viu, ok? Nem viu, ok. Agora sim, agora acho que viu. Vamos agradecer. Obrigado! Mas realmente aqui o cenário é incrível, meus amigos, muito, muito fixe mesmo. Eu acho que lá em baixo já tem água, não consigo ver muito bem. Tem aí bastantes carros, não há uma teta na faixa aqui. Estou a gostar muito, sinceramente, sinto espetacular mesmo. Ei, que se brutal! Ei! Cara, um gajo de vez em quando não pode parar, foda-se! Peraí, agora não sei para qual lado é que é de ir. Peraí. Será que um gajo pode parar aqui ou não? Não, pois não. É, bem, pois não, diz ali, esquece, estava distraído. Vai, vai. Tem aqui umas casinhas e cara, não deve haver aqui ninguém, digo eu. Ah, agora já é estrada, ok. Bem, mas isto é muito maior mesmo do que eu pensava, muito top. E agora vem tanta malta dali. Agora não sei. Bem, será que eles querem ir para ali? Será que é para ali ou para aqui? Agora eu não sei. Vamos em frente, vamos ver para aquele lado. É, vamos ver. Bem. Estamos mesmo no meio da floresta, pá, que espetáculo! Lindo outra vez, olha lá, que espetáculo, olhem só para estas rochas aqui, espetacular, e que grandes ganchos que tem aqui, vamos devagarinho, tem aqui grande gancho, pode vir carros, devagarinho, opa, não é ninguém, vamos lá,
nós aqui, meus amigos, somos uns felizardos, pá. Nós, portugueses, Portugal, temos zonas lindíssimas, tanto de praia como de montanha, pá, como de tudo. Impressionante. Devem ser poucos países que têm a sorte que nós temos de ter estas paisagens incríveis, meus amigos. Ei, olhem ali o rio lá em baixo, espetáculo.